E aí galera, beleza? Tô aqui hoje agora no YouTube pra mostrar a vocês como se tocar Dança da Chuva de Fernandinho. Vou mostrar a vocês agora Dança da Chuva. O deserto não é verdade. Obrigado galera por assistir esse vídeo.
dê seu like. E se você não é inscrito, se inscreva no canal, beleza? Falou.